Seu Francivaldo vai ao encontro do Nonato. Eliseu pede desculpas e veja o motivo. Tudo isso e muito mais neste vídeo. Confira. A fiscalização chegou aqui na obra da Ava Maria. Pra fiscalizar o Nonato, viu? Bota ele pra dentro. Estamos hoje aqui pra trazer os últimos detalhes. O que foi feito desde a nossa última passagem por aqui? Foi concluído, né? Toda na altura, que ela já não era. Certo. Ah, ela tá mais alta agora, né? O pessoal do canal vai poder acompanhar. Vamos, fiscal? Ande do lado. Pessoal, aqui já tá na altura. Aqui já tá concluído. Aqui é aquela parte da janela que ficou submersa devido ao muro. Tá. Olha, pessoal, nós adotamos esse modelo aqui. Eu achei que ficou muito, muito legal. Nós vamos colocar um vidro, né? Vai ficar escura, ela vai ter os vitrôs, né, pra ventilar e a claridade. Perfeito. Ela tá toda concluída. E esse daqui é a canaleta. Aqui nós temos embaixo. É. Aqui ficou a canaleta que vem. Mas como eu tava já na área, aí eu vou deixar pra começar a botar ela só. A canaleta e os copos da Dona Nete, que é a mulher do Nonato. Tudo aqui, ó. Seus copos, onde é que tá? Tá vendo? Pessoal, as canaletas a gente já explicou várias vezes para vocês. Elas vão ficar ali na parte de cima. Com as ferragens, né? Amanhã ela vai ser começar a colocar. Depois desse passo, a gente já vai pro desempenho, que é o design do telhado. Posteriormente, madeiramento. Aqui ela tá. Vamos chegar para cá, meu povo. A casa já tá alta, pessoal. A partir daqui ela não vai mais aumentar. Ainda vai aumentar 20 centímetros. É só o design do... A canaleta, mais isso. 20 da canaleta e o desempenho. Pronto. Agora ela vai receber a canaleta na parte superior. E ela vai formar o telhado, né? Certo. Aqui também. Incluído. Pessoal, uma observação e um pedido de desculpas. Me expressei errado no vídeo anterior. Eu disse a vocês que essa parte aqui... Depois da nossa cozinha, mostra aqui a nossa cozinha. Mostra também o balcão pro pessoal. Pronto, gente, olha. Balcão, certinho. Cozinha. Erroneamente, eu disse pra vocês que essa parte aqui era a nossa lavanderia. E ficou todo mundo, o quê? Como assim? Não acredito. Pois é, galera, essa parte aqui não é a nossa lavanderia. Essa parte aqui é a área gourmet que as meninas vão estar trabalhando, fabricando... Pães, doces, bolos, tortas, tudo aquilo que elas dizem pra gente que estão com disposição de vender nas ruas. Então, essa área aqui, a área de fabricação, ela é separada da cozinha. Porque geralmente a cozinha tem uma mesa, a cozinha tem a circulação dos meninos, então não é legal. A manipulação, ela vai ser totalmente aqui separada. Gente, é bom sempre ver a presença do seu Francivaldo junto do Eliseu. Nonato está acelerando na obra e a casa está ficando muito grande. Ainda bem que além da lavandaria foi feito mais um ponto para as meninas fazerem pães e salgados para venda. Isso gera renda e ajudará todo mundo na casa nova. O que você achou da novidade? Comenta aí e deixa o seu like. Beijos!